pe bruma vopii. Todo mundo quer se divertir, mas a festa ainda não acabou e é só alegria. Gostaria de dizer que para mim foi uma grande honra ter ganhado esse concurso aqui em Valadares, que é um concurso muito disputado, por candidatos belíssimos, e ter esse título só veio acrescentar mais ao meu currículo. E para mim foi tudo ganhar. Muito, muito obrigado por vocês terem me escolhido como amigo em Valadarense, apesar de eu não ser dessa cidade. Gostaria de agradecer a todos, um beijo no coração de cada um, e espero que a nova Miss honre o título assim como eu morrer. Muito obrigado.